saber o que fazer, saber o que pensar, saber o que dizer. Melhor do que viver acorrentado. É saber o que fazer, saber o que pensar, saber o que dizer. A ovelha não deve se vingar do lobo, pois o justo não anda no caminho dos tolos. Não adianta o oprimido virar opressor. Inverter a sociedade não vai acabar com sua dor. Afinal, somos todos irmãos. Eu e eu, uma só nação. Nossa terra, nossa mãe. Nossa terra, nossa mãe.